rudimentos básicos. Vou estar passando para vocês 4 rudimentos básicos. Como a linguagem interativa e dinâmica, vou usar algumas palavras. Primeiro rudimento: toque simples ou single stroke, usando 4 tempos, 4x4 aí. 1, 2, 3 e 4. Ou seja, direita, esquerda, direita, esquerda. Bem simples. Postura ao instrumento. Não estou te vendo, mas vamos estar fazendo. Vamos estar fazendo junto aí. Sempre contando, usando o nosso amigo metrônomo. 1, 2, 3, 4. Olha que interessante como vai ficar um pouco mais rápido. Exercício 2, usando a palavra bola, quem não gosta de futebol, né? 2 toques por tempo, sempre contando, postura. 1, 2, 3, 4. Chamado de colcheia, né? Ou double stroke. Então fizemos semínima, 1 toque por tempo, colcheia, 2 toques por tempo, ok? Vamos para o terceiro, usando a palavra batata, acentuando intencionalmente a primeira para ficar na pulsação, vai ficar assim, batata, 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 contando postura. 4 básico, 4 toques por tempo, usando a palavra papamama, acentuando também intencionalmente a primeira, papamama, papamama. Vamos lá, postura, presta bem atenção, sempre contando, usando o metrônomo.